eu vou falar é depois da investigação. Porque para quem pensa que eu cheguei em casa dormindo no anjinho depois da casa para dentro, não, dormi. Muito pelo contrário. Eu vi o caminho todo. Depois da investigação na casa do comandante, parece que tinha levado um cheiro de porrada, porque tinha cansado. Sim, tinha cansado. E quando cheguei a casa, deitei-me. Só que não consegui adormecer. E eu tinha sono, eu queria muito dormir, tudo, mas não consegui adormecer. Por muito que eu tentasse fechar os olhos, cada vez que eu fechava os olhos, tinha uma sensação de que ou ia haver alguma coisa, ou alguma coisa estava comigo no quarto, ou alguém a observar. Eu tinha sempre essa sensação. E andava meio que paranoico, porque desligava a televisão, mas ligava a luz do candeeiro, ou ligava a televisão, desligava o candeeiro, para ver um bocado de luz. E depois, sempre que olhava para a porta, sempre que eu começava a fechar os olhos, mal abria os olhos logo a seguir, olhava para a porta, porque dava uma sensação de que alguma coisa ia abrir a porta a qualquer momento, ia-me agarrar ou algo assim. E sempre mesmo que, por exemplo, levantava à meia-noite e ia à casa de banho ou ver um copo de água, eu tinha sempre que acender a luz do corredor, porque sempre que eu acendia para o corredor, dava uma sensação enorme de que estava alguém ou atrás de mim ou então à frente de mim no corredor também. Isso é uma sensação muito estranha se ter uma casa vazia. Andei para o neto durante uma semana inteira e ainda hoje ando meio paranoico, e o Chico e o podem comprovar isso porque é verdade, porque ainda agora há pouco tempo vamos gravar uma coisa, vamos gravar um episódio assim. E eles sabem que eu estava muito paranoico e alerta, muito sentido, e não estava a me sentir bem. E isto não é uma sensação boa para uma pessoa ter quando faz o que nós fazemos. Não sei se era porque o espaço era mais aberto e tinha a sensação de dar mais desprotegido, ou se tivesse uma casa é diferente, não sei. Agora já está tá menos. Pronto, já não estou tão assim, já não estou tão paranoico, estou mais calmo. Já parece que já começou a sair. Claro que a Inês limpou-me as energias e realmente assegurou-se que eu estava bem e tudo. Só que uma pessoa fica sempre com sequelas. Não é todos os dias que uma pessoa vive uma experiência daquela. E que isto realmente temos de ter cuidado e respeitar as coisas. Não é que eu tivesse respeito de alguma coisa na casa do comandante, mas o que quer dizer que o respeito é. Nunca pensar, ah, isto não é, isto é só assim, assim, é só ir lá e fazer. Não, a pessoa tem mesmo de ter cuidado, tem noção das coisas, do que está a fazer, vai investigar, dos tempos que estás a fazer e tomar a vir as precauções, porque depois pode ter impactos às vezes negativos na tua vida, né, que tu não queres. Fiz a presença de um capacete de Deus, voltava a fazer? Para já não, mas sim, voltava a fazer. Não tão cedo, mas vou voltar a fazer. Um dia. Porque a primeira vez foi um choque, não é? A primeira vez foi um choque. Acho que da próxima vez já acho que se fizer, vai ser diferente. Até porque quero fazer, porque já vi. Vou lá querer mais. Yeah. E é como isso. E aqui está uma coisa para vocês todos. Vocês olham para o abismo. Mas nunca pensam que o abismo olha para vocês. Mas eu olho para o abismo e o abismo olha para mim. Só me fica com isso agora. E não estava a gravar.